Essa é cada hora. Vou contar pra você o que meus pais me contaram. Tudo começou lá no meu tataravô. O que disse para meu bisavô? O que disse para meu avô? O que disse para meu pai? Chegou até a mim. O que é de fato o continente africano? Não é o que a gente aprende aqui enquanto escravidão. Vou te contar o que é o continente africano. Vem! Thank you.
Thank you.
Martin Luther King, Vovô do Iriaria, Jorge Bartolomeu, Zumbi, negros que fazem essa arte da arte.